loja surgiu com a nossa própria necessidade, né? Então, conforme a gente esperava isso do mercado, a situação da cidade, a gente acabava me encontrando, onde surgiu a ideia, né, de montar a loja nesse formato de uma comida mais saudável, mas que agradasse o paladar de qualquer pessoa. Hoje a gente tem um almoço que vem com uma salada, né, dois pedaços do eggs, né, um suco de laranja, um copo de suco de laranja por R$14,90, tá? Você pode escolher um pedaço de cada sabor. Eu tenho açaí, né, com as combinações de frutas, granola, tem amendoim, mel. Depois eu tenho os pedaços individuais, né? E você pode montar com quantas opções de sabores você queira. E os pratos individuais também são interessantes porque nem todas as pessoas comem iguais, né? Então algumas acabam comendo mais, outras menos. Então a gente decidiu fragmentar mais o produto, né? Tanto em suco quanto em questão de açaí, do próprio eggs mesmo. É, tudo isso com entrega, a gente funciona das 11 horas da manhã até a meia-noite, tanto na loja, que a gente quer vir comer aqui na loja, ou para entrega também, no delivery.